lama tóxica da barragem de Brumadinho também atingiu os rios de Minas Gerais. Na reportagem de hoje da nossa série especial, você vai ver como o desastre acabou com os sonhos dos moradores da região. Estourou em Brumadinho, a avalanche de rejeitos criou um rastro de contaminação pelas cidades banhadas pelo rio Paraopeba. Pouco mais de uma semana, a lama, carregada de metais pesados, já havia se alastrado por uma extensão de 250 quilômetros ao longo do rio, contaminando 26 municípios da bacia do Paraopeba. No meio do caminho, atingiu Pará de Minas, onde vive seu Ladinho. Era uma coisa de louco. Você podia pôr a panela no fogo, pagou buscar um peixe lá para você fritar, para comer, sem vir trazer o peixe. Né? Fresquinho com almoço. Cheio de peixe. Cheio de peixe. E pago ali. O Paraopeba já foi saudável. De acordo com o Comitê da Bacia Hidrográfica, o rio tinha uma água de boa qualidade, com alto teor de oxigênio e muitas espécies de peixe. Hoje, não se pode pescar, nadar, depois da tragédia de Brumadinho, não se pode usar essa água para nada. Morreu. Morreu o rio. O Instituto Mineiro de Gestão de Águas, o IGAM, vem coletando amostras periódicas e constatou que o rio Paraopeba tem hoje uma quantidade de manganês, por exemplo, um metal pesado que ataca o sistema nervoso, 12 vezes maior do que o recomendado pela Organização Mundial da Saúde. Não dá para ficar perto do rio? Não. Não pode ser utilizado para nenhum tipo de uso. Então, nadar, pescar, consumir a água, não pode. Ai, difícil. Para piorar, vieram as chuvas de janeiro e agitaram o rejeito que estava no fundo do Paraopeba. Com as chuvas desse mês, o rio Paraopeba encheu como nunca antes. Nessa área, a água avançou uns 80 metros além do leito normal e invadiu chácaras, trazendo a lama contaminada. E onde ela passou, o cenário mudou. Pode ver, tá tudo amarelo, tudo vermelho. Isso aqui antigamente. Essa mata vai morrer toda. Isso aqui vai morrer tudo. Isso aqui vai morrer devagarzinho, vai morrendo. Isso aqui vai morrer tudo. O rancho que Heber comprou quando o primeiro filho nasceu era onde a família passava fins de semana, férias. Era um lugar que ele também alugava para turistas. Hoje, ninguém quer vir aqui. Ainda mais após a última cheia. Piorou muito, gente, piorou. Tá todo mundo aqui sofrendo com isso aqui, a região toda tá sofrendo. Os comércios aqui da região, praticamente, estão tudo fechando. Dona Geralda tem um comércio perto do rio, na área de chácaras. Ela deu o nome de Sonho Meu, mas vive hoje sem clientes, sem esperança. O que tinha que fazer, a gente já fez. Ela desistiu. Sonho Meu morreu com o rio. Morreu. A agropecuária, principal atividade econômica da região e que também dependia do rio, teve uma perda atrás da outra. A última enchente desse mês agora foi um segundo baque, talvez fatal, porque toda essa área atingida pela água enlameada, onde o milho estava prestes a ser colhido, foi perdido. E o produtor não sabe se um dia vai poder plantar aqui de novo. A gente não sabe se pode plantar, se vai fazer mal pra gente, se ficar nessa terra. As pastagens nossas aí estão todas paradas, não tem previsão de quanto vai poder voltar a plantar. Nessa fazenda, o nível subiu 11 metros e a enchente alcançou 7 quilômetros terra dentro. Só de plantação, foram 52 hectares perdidos, sem contar a pastagem para o gado. Acaba que se aparecer uma outra oportunidade para a gente sair, a gente tem que sair, entendeu? Aí a gente pensa embora. Logo após o rompimento da barragem,
A justiça determinou que a Vale desse um auxílio financeiro para moradores que estivessem dentro de 1 quilômetro da margem do rio. Mas nem todos receberam a ajuda. A área que a Vale considera atingida é de 3.643 hectares. Já para os técnicos independentes, são 10.770 hectares, um número 3 vezes maior. Esse cálculo foi feito antes das enchentes de janeiro. A gente sente assim muito inferior, entendeu? A gente sente assim quase que um nada, né? Perto desse pessoal, né? Os ribeirinhos continuam a lutar para que essa reparação seja justa. Mas o rio, esse, ninguém sabe quando vai conseguir se recuperar. Eu sinto que arrancou alguma coisa dentro de mim. Eu sinto que, infelizmente, arrancou uma parte do sonho que eu tinha para o meu futuro. Sobre os danos à bacia do rio Paraopeba, a mineradora Vale diz que, ao longo de 3 anos, 100 mil pessoas foram indenizadas em mais de 2 bilhões de reais.